Além de limpar a nossa frente ou o nosso quintal, as folhas secas elas servem para ser utilizada como uma espécie de reciclagem natural do ambiente, podendo ser colocada em canteiros ou até mesmo em vasos. Aqui eu já estou colocando o meu no canteiro, já fiz a limpeza na frente, agora juntar as folhas e reciclar a natureza. Agora adicionada aqui ao canteiro, ela vai ter a função de agregar matéria orgânica, manter a temperatura das nossas plantas e também de reter a umidade.